nome é Douglas Penda, sou chefe de cozinha há 13 anos, comando meu próprio restaurante Cozinho por Paixão. Vou trazer aqui amigos, famosos ou não, para falar da mesma paixão, o produto. O produto de qualidade que está sendo esquecido ou que está em via de extinção. A nossa missão é resgatá-los. E o nosso convidado de hoje é o enólogo vinicultor João Santos. Eu estou aqui nas portas de uma grande vinícola pernambucana, de um grupo português, que se instalou aqui há alguns anos e que tem feito um trabalho maravilhoso de produção de vinhos em grande escala e de excelente qualidade. O que é que trouxe vocês para o Brasil? Este clima, porque é o único vinho tropical do mundo. Então, nós, efetivamente, o Brasil produz um vinho único no mundo. Para o jantar de hoje, a gente vai ter que escolher um vinho. Você sabe qual é o prato que a gente vai fazer. Então você vai escolher o vinho ideal para o prato de hoje. E nós vamos conhecer também aqui nessa região um peixe que o Brasil quase todo desconhece, que é o cari. Vocês vão ver esse peixe que está quase em extinção, você não consegue a todo tempo, ela é considerada a lagosta de São Francisco. A gente vai ver isso mais tarde. Você vai escolher o vinho para hoje, para esse jantar de hoje, e para o cari também, que é um peixe maravilhoso. Então vamos escolher o vinho? Bora! Vamos lá! Olha que coisa maravilhosa! Isso é um peixe pré-histórico, viu, gente? Isso vive na pedra, por isso que é chamada lagosta do São Francisco. Eu sei, esse peixe é fantástico. Ele só é feio enquanto ele está inteiro. Mas ele fica maravilhoso depois de pronto. Adorei. Eu aconselho, gente. Este foi mais um Adivinha Quem Vem Pro Jantar. Olha aqui. A Jussi e sua peixada, sua muqueca de cari. Fantástico. Uma delícia. Depois do almoço com Jussi, reencontrei meu amigo João Santos. E voltamos à Vinícola Santa Maria. Olha, Dugão. Este aqui é um cacho típico. Não muito grande, bagos uniformes e todos encostados uns aos outros. Porquê? Porque aqui não existe o trabalho como existe na uva de mesa, de que estas pessoas com as tesouras tiram os bagos, não é? E depois, se a gente quiser ver se está maduro, mete na boca e passa pela língua e vai verificar que ainda está um pouco escarrenta, porque esta uva não está totalmente madura. Isto que tem fora é o que nós chamamos proinha, que é onde vivem as leveduras, que é o que vai fazer fermentar a uva. Eu vou tirar um bago. O interior da uva, neste caso aqui, ele é totalmente branco. É por isso que nós podemos fazer espumante branco a partir de uva tinta. Ó, totalmente branco o líquido. Não tem qualquer cor. Basicamente, é água com açúcar. O sabor, o aroma está na casca. É por isso que quando nós chegamos aqui à casca e fazemos isto, que a gente encontra é que vem a cor que passa para o vinho. Por isso é que o vinho tinto tem que fermentar com a casca. Essa salzinha batendo na cabeça. Maravilha. Ainda bem que está ventando, né?
vamos falar um pouquinho agora da tua vida aqui em Petrolina. Tu vem da Guarda, que é um lugar extremamente frio, na Serra da Estrela, em Portugal. O lugar é frio pra caramba, onde se produz um queijo da Serra da Estrela, onde se produz comidas fantásticas, sempre comidas pesadas, porque o lugar é muito frio. Como foi tua adaptação nesse... é o semiárido? Não é semiárido, é uma região árida, realmente, e que é clima de deserto, né? Não chega a esfriar à noite, mas durante o dia, no verão, é clima de deserto quase. Como foi essa tua adaptação? E a tua culinária? Como é que foi isso aqui? Tua relação com a comida? A primeira coisa que nós temos que ver é que a minha cidade é muito fria, mas durante o inverno. É muito quente durante o verão. A minha cidade chega a dar 10 graus negativos durante o inverno, que é ótimo para estares numa lareira a tomar um vinho. Uma delícia. Mas durante o verão a minha cidade dá 45 graus, que é muito mais muito quente do que aqui. O calor... na Europa, é visto como um momento de felicidade. Que bom que veio o calor. Então, que bom que eu vim para aqui, que bom que existe calor e sol e luz durante o ano inteiro. Porque para nós é um estado de espírito muito bom quando veio o calor. É agradável estar no verão, no inverno junto a uma lareira, mas é muito bom poder ir para a praia durante o verão, poder ir dar uma caminhada, a gente levantar-se de manhã, já está calor, ir dar uma caminhada, poder percorrer as vinhas, poder ver fruta o ano inteiro. Então, essa é uma particularidade da região que é muito boa. Relativamente à culinária, é claro que tenho saudades de algumas coisas de Portugal. De várias coisas, tu tens saudades. Que eu faço e que ensinei a nossa cozinheira também a fazer, porque são pratos que eu gosto, mas adoro a culinária do Brasil, adoro a carne de sol, adoro os frutos do mar que nós temos de maravilha, adoro as frutas... desde a pitanga, a manga, o abacaxi, que eu tenho sempre na minha mesa todos os dias. Então, a culinária daqui é uma culinária que eu me apaixonei desde o primeiro momento. Tu encontraste aqui dois ingredientes que são comuns lá na tua terra como na nossa, que é o cabrito, né? O borrego também, que é diferente do cabrito, gente. Não confundam bode com cordeiro, tá? Cordeiro, ou borrego, como se chama em Portugal, é o ser jovem de um ovinho, do carneiro. E o cabrito é o ser jovem do bode, do caprino. São dois animais completamente diferentes. Tem gente fazendo aí bode guisado usando carneiro, usando borrego. Isso está errado, isso não existe, tá? Então vocês tenham muito cuidado quanto a isso. Então, esses dois ingredientes você encontrou aqui com facilidade. Não, eu tenho na fazenda. Hoje a fazenda produz praticamente 500 ovelhas, ou seja, eu tenho sempre na nossa mesa... Fornecedor, tá vendo? Temos sempre o borrego, que é um elemento também do Alentejo, também de uma região quente. E eu, pessoalmente, prefiro o borrego ao cabrito, porque é um pouco mais gordo, a carne é saborosa e é tão com o coentrozinho, é fantástico. Bom, nós vamos fazer hoje... uma receita no jantar que é uma homenagem ao povo português, notadamente da região dele. Eu vou utilizar dois produtos feitos no Brasil, um é da nossa região e um prato português. Vocês vão ver no que vai dar isso. Aguardem um pouquinho. Nós vamos fazer hoje uma receita no jantar que é uma homenagem ao povo português, notadamente da região dele. Eu vou utilizar dois produtos feitos no Brasil, um é da nossa região e um prato português. Vocês vão ver no que vai dar isso. Aguardem um pouquinho. Bom, João, a gente está aqui no berçário. Isso aqui são os teus bebês que estão aqui repousando, esperando a hora de ir para as garrafas. Esses tonéis, quem são esses tanoeiros que fazem esses tonéis para aqui? De onde vêm? Todos estes barris vêm de França, da região da Borgonha, e
É toda uma arte para conseguir fazer estes tonéis. Desde as madeiras, que são criadas na parte central da França, porque ela não pode crescer nem rápido nem lento. Se cresce muito rápido, os poros ficam muito grandes e deixam passar muito oxigênio. Se cresce muito lento, o carvalho não deixa passar a microoxigenação que é necessária. Então é toda uma arte, a maneira de secar a madeira, a maneira de conseguir fazer o barril de 225 litros, perfeito, todos iguais. São feitos à mão, hein? Todos à mão, queimados por dentro. Eu estou vendo aqui, você falou agora sobre a queima. Eu queria que você focalizasse nisso aqui. Isso aqui é de tosta média, né? Isso. Média. E esse aqui foi de tosta, alta tosta. É. Então ela foi bem queimada dentro. Me explica um pouquinho como é essa tosta. Na verdade, a madeira... O barril é feito dentro de uma fogueira. Sim. Que está quente para a madeira poder dobrar. Você e fazer vergar, esta, né? Vergar para fazer esta, esta volta que o barril precisa. Mas na verdade, para conseguir dar exatamente essa curva, eles queimam com maçarico para conseguir que a madeira fique flexível para conseguir encaixar peça a peça. Isto é quase encaixado como Lego, não é? Então, quando se queima a madeira, nós podemos pedir tosta com uma tosta mais pesada, ou seja, mais tostada ou menos tostada. Que isso vai ferir uma característica especial ao vinho final. É tudo uma questão de gosto da parte da enologia. Os nossos vinhos, nós não gostamos que fiquem demasiado marcados com madeira. Então, nós preferimos a tosta média. E também achamos que o não ser tostado fica demasiado baunilha, demasiado doce, artificial, é. Dá um aroma artificial. Então gostamos do tostado médio, que os aromas do vinho vão mais para o chocolate, mais para as passas, mais para a compota, que é mais o que nós achamos, é a nossa filosofia de vinhos. Aí depende da enologia, do gosto que tem cada casa. Assim que a gente abre a porta da adega dos tonéis, você sente um aroma de madeira, de carvalho, que é uma coisa inebriante, é uma coisa impressionante. Que a gente, sim, vê a presença dessa madeira nesses vinhos do Vale de São Francisco, mas onde você vê muito mais nos vinhos antigos portugueses, nos antigos vinhos italianos, espanhóis e notadamente os bordaleses de Bordeaux, que você sente esse carvalho bem, bem intenso no vinho. Como aqui se prefere um vinho mais fresco, você deixa menos tempo na barrica para ele adquirir menos essa característica da madeira, é isso? Isso, nós, 80% dos vinhos que nós fazemos não tem madeira nenhuma. Nenhuma. Nós, vinhos frescos. São os vinhos frescos, são os vinhos que eu acho ideais para comer com churrasco, para tomar na praia, mais frutados. Mas é claro que nós temos que ter os vinhos reservas, os vinhos que pudessem mais acompanhar personalidade. Pratos especiais, um jantar especial e mostrar efetivamente que a região pode produzir grandes vinhos. Então nós temos vinhos que passam 6 meses de barrica, que é o caso do Rio Sol Reserva, e temos vinhos que passam até 8 meses de barrica, em que alguma parte de vinho pode passar até 1 ano de barrica. Mais do que isso, nós achamos que fica demasiado marcado e não é o nosso perfil. Mas esta parcela de 1 ano, essa pequena parcela de 1 ano que você deixa na barrica, ele serve só para fazer uma assemblagem, só para para temperar outros lotes para chegar ao equilíbrio que você deseja, é isso? Exatamente. Por exemplo, posso ter um lote de Cabernet Sauvignon que está com mais tempo de madeira do que está, por exemplo, o Aragonês ou do que está o Syrah. Por exemplo, posso trazer um Syrah um pouco mais fresco, mas trazer um Cabernet com mais tempo de madeira, que o Cabernet aqui, efetivamente, quando fica com muito tempo de madeira, dá vinhos fantásticos, como o Alicante Boucher. O Alicante Boucher, mesmo que passe muito tempo em madeira, dá vinhos fantásticos. Quem não conhece, tem que conhecer. E os vinhos daqui, notadamente, Alicante Boucher, Syrah, Merlot. Qual é o tempo médio, por exemplo, de vida de um vinho dessa região? Eu não sei, porque nós estamos aqui apenas há 9 anos.
Eu tive o prazer de abrir há 2 meses um vinho da nossa primeira safra, de 2013, e estava excelente. Portanto, não é... O vinho deve ser bebido com 9 anos? Não. Para mim, o vinho deve ser bebido, se calhar, com 9 semanas, não é? Ou com 9 meses. Não deve ser bebido com 9 anos. Se calhar dele evoluir durante isso. 9 anos... Agora, ser... evolui bem, os vinhos são encorpados, têm bom álcool, o vinho evolui bem em garrafa. Agora, a minha preferência é que se tomem os vinhos jovens, mais frescos, porque eu acho que é o momento ideal. Eu lhe disse, eu abri uma garrafa de Merlot, de uma reserva especial, da safra de 2005, e estava simplesmente fantástico, o que me surpreendeu. Que existia um preconceito que vinho do novo mundo dura pouco, vinho do velho mundo dura muito. E eu estou vendo que esse paradigma está sendo absolutamente quebrado com esses vinhos novos que têm se feito no Brasil. Inclusive vinhos muito modernos, que é o que está acontecendo hoje na região do Alentejo, em algumas regiões da Itália, da Espanha. O Priorato hoje é uma região da moda, né, na Espanha. Então, existe hoje, esses paradigmas já não são mais regra como eram antigamente, não é verdade? Sem dúvida. Nós temos os vinhos daqui evoluem bem, como evoluem bem os do Alentejo. Agora, eu acho que o Brasil tem que cada vez mais pensar em vinhos jovens, frescos, alegres, porque é assim que nós somos, é assim que gostamos de estar. Nós gostamos de ser felizes, gostamos de ser alegres. E um vinho pesado, um vinho com muito tempo de barrica, quer dizer, tem o seu momento de ser consumido. Se for num jantar fantástico, com bom ar-condicionado, né, com uma temperatura de 15 graus, e um jantar sofisticado. Porque senão, para o dia-a-dia, para um churrasco, para uma festa entre amigos, deve ser um vinho jovem. Então, vamos ao jantar. E aí, João? Ah, estou eu aqui. E esse jantar? Nossa, olha para aí. Eita. Olha só, cara. Vocês estão vendo que delícia tá isso aqui? João, isso aqui é um ingrediente que hoje está ficando raro no Brasil. Isso aqui é um arroz vermelho que se produzia muito no sertão do Pernambuco e que hoje está voltando, assim, ao gosto dos brasileiros. Quase ficou extinto. Ele tem uma textura mais firme e ele também tem um sabor assim de nozes, de amêndoas no fundo. E esse chouriço que foi colocado aí no prato, eu vou me servir também, é produzido também por uma indústria local, muito parecido com o processo que acontece lá na sua região. Na minha região. Como é a tradição do chouriço lá na região da Guarda? Primeiro, este arroz ainda continua a ser produzido no sertão, aqui em Cabo Pó, não é? É em Cabo Pó. É aqui bem pertinho, bem pertinho de nós. É verdade. Mas foi alguns trabalhos da Embrapa, não é? Que fizeram estes montaram estes arroz. Desenvolveram alguns clones e tal. E hoje se produz alguma coisa aqui e a gente está querendo resgatar. É, que é bem mais crocante, não é? Exato, e exatamente. Faz muito bem à saúde. O chouriço lá em Portugal, na minha região, é típico. Nós somos da região da Serra, portanto, todas as famílias, na altura do inverno, matavam o seu porco, não é? E a forma de conservar, porque não havia frigoríficos na altura, não é? Não havia freezers. Sim. Era exatamente a salgadeira e a chouriça, fazendo o fumeiro, não é? Em que a carne seca e aí já não estraga, porque sai a água. Então, o que é que se faz? Pimentão, alho,
que é o que nós chamamos a vinha de alho, não é? Vinha de alho. Com muito vinho, vinho tinto. Muito vinho tinto. Muito vinho tinto. Muito vinho tinto. Normalmente mas do ano é anterior. Um, mas não é um vinho, com certeza, da qualidade desse. É um não. vinho mais sim. É. Um vinho mais... Normalmente do ano anterior, é, para não ter um tanino muito ah, forte. Ah, tá, tá. E não, normalmente não é um vinho tão, tão tinto. Tinto. Não é? É um vinho... Também na nossa região se mas... fazia muito vinho... com um pouco de uva branca, até porque ficava então fica mais, mais aromático. E mais aberto em cor. Então vamos abrir este. Vamos abrir este Paralelo 8 Premium. Este Paralelo 8, que foi o vinho escolhido porque isto aqui está com aromas fantásticos do chouriço. Vai harmonizar muito bem. E então eu acho que o Paralelo 8, neste caso, vai... Hoje, como você disse, esse arroz... está se tornando uma moda novamente. Isso é bom para a gente porque é bom para caramba. É? Muito bom. Qual a uva do Paralelo 8? São 5 uvas, são 3 uvas portuguesas, maioritariamente tem uvas portuguesas e depois tem 2 uvas francesas, que é o Cabernet e o Syrah. Mas o forte dele é Touriga, o Aragonês e o Alicante Bustê, que hoje também é considerado uma casta portuguesa. Sim. A rolha, claro, de Portugal, de altíssima qualidade. A garrafa também é uma garrafa diferenciada, é uma garrafa que veio de uma Itália. Uma garrafa pesada, italiana. É uma garrafa diferenciada. E este vinho passa 8 meses em estágio de barrica francesa, de tosta média. O que também é um vinho com muitos aromas, é um vinho potente, é, e também só um intenso, vinho assim uma cor. É que vai harmonizar com este prato que está riquíssimo em termos aromáticos. Então precisa de um vinho também, digamos, com o mesmo... Tem responsabilidade, né? Com o mesmo corpo. Ele tem corpo, ele é bem intenso, a cor já perdeu o violeta, já está ficando... Ele é um vinho de 2007, mas que é um vinho que pode ser guardado por mais 7 ou 8 anos à vontade, que continua muito potente. Eu acho que a tua escolha do vinho para o prato foi extraordinária. Vamos ver o que é que ele acha disso, hein? Efetivamente um grande vinho. Vamos então ao prato. Vê o prato. O arroz tem uma textura diferenciada, claro. Por ser ele mais duro, o arroz ele vermelho. Mais, exato. Como o arroz negro, ele tem muito mais textura. Mas o sabor está fantástico. O chouriço é muito bem feito. Muito ao estilo da minha região. Ou seja, também um chouriço que teve vinha de alho e que foi depois defumado, onde fica com um sabor bem, bem interessante. Bem intenso. Essa mesma indústria também faz Mosela, faz o mesmo chouriço defumado picante, com mais páprica, com mais pimenta. E é feito por uma família portuguesa, que tem também restaurantes aqui na nossa cidade. Fantástico. Então tá, vamos brindar essa noite. Vamos e mais o nosso programa aqui da Vinícola Rio Sol. Obrigado por nos receber, João. Foi um prazer enorme. Nós que agradecemos por ter vindo de Recife aqui ao meio do sertão, um produto maravilhoso português para nos receber e para fazer este programa aqui, valorizando um arroz produzido aqui na região. E poder mostrar a qualidade dos nossos vinhos e a nossa vinícola para o resto do Brasil. E muito obrigado, João, por ter recebido a gente e aberto as portas da vinícola. E parabéns pelos produtos que vocês fazem aqui na região do Vale do São Francisco. Mais uma vez. A nossa. Bom apetite.